52ª Convenção Regional de Supermercados, aqui em Tramandaí, realizada pela Agas, e a Romena sempre um grande destaque, tanto na Expo Agas e não podia deixar de ser aqui em Tramandaí. Eu converso agora com Mário Carvalho Rodrigues, ele que é gerente regional da Romena. E, Mário, como é a história da Romena? Quando começou essa grande marca a fazer sucesso? E conte-nos um pouco da linha comercial também da Romena, que está aqui na convenção. Nosso começo foi há 30 anos atrás, né? Começando com a massinha de pastel. Hoje nós estamos líderes na massa fresca de toda a linha, né? Crescimento que vem crescendo cada ano. A feira está aí para nos mostrar o crescimento que a gente teve. E é isso aí, que a gente aproveita a feira para nossa afinidade com o cliente, trazer todo ele para dentro do nosso estande, e onde a gente consegue ter aquele minuto de conversa que no mercado a gente não tem aquele tempo. Então é isso aí, nosso crescimento, cada vez mais na linha massa fresca. Há 30 anos atrás, massa de pastel, hoje uma linha de 22 itens, até 30 itens de massas frescas. Hoje, em primeira mão, vou lhe mostrar para vocês o lançamento da empresa lá pelo dia 15 de novembro, a pizza coquetel, que vai estar no mercado já, com o lançamento novo. O nosso salgadinho, que nós troquemos as embalagens, e o produto também totalmente crocante. E a nossa linha de massas secas, que tem os canudos, palitinho, as pizzas, e os nossos outros produtos, que é a linha de massa fresca, que é o refrigerado. Então aqui é só alguma coisa nossa que estamos mostrando hoje aí para a feira ali. Muito obrigado.